Dia 27 de setembro, quinta-feira, o Movie Bar traz com exclusividade Paulo Miklos em show acústico, cantando os maiores sucessos dos Titãs. Paulo Miklos, a voz, a guitarra e o melhor rock de todos os tempos. É quinta-feira, dia 27 de setembro, no Movie Bar. Informações 9982-0777. Movie Bar, onde as estrelas se encontram.